por tuas chagas fomos curados. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com você. Estamos na hora da misericórdia, nesta hora bendita, onde Jesus Cristo fez derramar sobre toda a humanidade a redenção. E exatamente pedindo a graça de vivermos os frutos da redenção, que os convido à devoção, à oração do Terço das Santas Chagas. Você é convidado a colocar a sua intenção de hoje, agora. Seu coração está apertado? Alguém passou por você e disse: reze por mim, por favor. Nós estamos aqui para acolher a sua prece. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. A nossa equipe anotará o seu pedido e será trazido aqui, e também missas serão celebradas. Nós acolhemos com alegria a sua intenção e com grande fervor. Rezemos o Terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Queridos filhos e filhas, na hora da misericórdia, somos chamados, nesse Terço das Santas Chagas, a contemplar, no primeiro mistério, a traição de Judas e a prisão de Jesus. Jesus é preso e ele mesmo diz a Judas Iscariotes: com um beijo você trai o Filho do Homem. Contemplemos a prisão de nosso Senhor Jesus Cristo nesse ato redentor e peçamos por todas as famílias onde há divisão, traição, mentira. Convido você a pensar na sua família, a pensar em outros casais, outras famílias, que a traição se faz presente. Senhor, tirai o conflito, tirai a traição, que a verdade, o amor, possa reinar. Rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, passemos para o segundo mistério do terço das santas chagas, da redenção de nosso Senhor Jesus Cristo, e contemplemos a condenação de Jesus à morte. Os que o receberam, Hosana ao Filho de Davi, são os mesmos que gritaram: crucificam, crucificam, fora, contemplando esse ato do Senhor de uma entrega voluntária da vida. Somos chamados a rezar e a pedir que os frutos da redenção cure todos aqueles que passam por uma enfermidade psíquica, emocional, pânico, medo, fobia, angústia. Senhor, acolhe os nossos pedidos. Você que está em casa rezando comigo, qual a intenção? No terço das santas chagas, na hora da misericórdia, no segundo mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, na redenção de nosso Senhor Jesus Cristo, e pedindo os frutos desta redenção, no terço das santas chagas, somos convidados a contemplar, neste terceiro mistério, Jesus, nosso Redentor e Salvador, pregado na cruz. Contemplemos. Pensemos no Senhor, até onde Ele foi por amor. E como intenção, rezemos por todas as pessoas que agora, nesse momento, estão passando por provações. Você está passando por uma provação? Configure esta provação na cruz redentora. Diga um nome. Diga o que hoje é tua cruz. Na tua cruz, Senhor, eu coloco a minha cruz. Rezemos na hora da misericórdia, o terço das santas chagas, o terceiro mistério. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia. Vamos juntos, filhos e filhas, contemplar o ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo no terço das santas chagas. Contemplar Jesus entrega seu espírito ao Pai e dando um forte grito, expirou. Ó morte, ó dor, ó holocausto, entrega. Coloquemos diante do Senhor, e se você que está me acompanhando está passando por uma enfermidade física, coloque diante do Senhor, coloque a mão sobre a enfermidade e peça: Senhor, curai-me. Se você sabe de alguém que está passando por uma enfermidade física, diga o nome desta pessoa agora e juntos rezemos na hora da misericórdia o terço das santas chagas, o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Terço das Santas Chagas. Essa hora é da misericórdia. E assim o Senhor desejou derramar rios de misericórdia sobre nós. No quinto mistério, contemplamos a fonte da misericórdia, da redenção, quando o soldado transpassa o lado de Cristo, donde se faz ver água e sangue. Contemplando esse lado aberto do Cristo, de misericórdia e de bênçãos, coloquemos diante do Senhor todos aqueles que sofrem hoje depressão. Coloquemos no lado aberto do Cristo as pessoas profundamente deprimidas. Você está deprimido? Coloque seu nome. Alguém que você conhece está deprimido? Coloque no lado aberto do Cristo. Rezemos nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Já vamos terminar o terço. Mas Deus, cada dia, desperta em nós uma necessidade de conversão. A palavra de Deus suscita em nós mudança. Hoje, agora, algo no seu coração brota como um clamor? Partilhe conosco. Você pode ligar e nós acolhemos com muita alegria e fervor. Ligue, coloque a sua intenção, a intenção da sua família hoje. Não importa se você já o fez, repita, orai sem cessar. Só pare de rezar quando puder dizer, obrigado Senhor pela graça recebida. Ligue, 0 operadora 41, 3221-6060, dígito 1. Suas intenções serão levadas amanhã, na hora da misericórdia, e missas serão celebradas nesta intenção. Concluamos o texto das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Ainda dentro desta hora da misericórdia, nós vamos para um rápido intervalo e retornamos no momento de testemunho, de aconselhamento e de bênção das casas. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, eu os convido a fazermos juntos a oração nas Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, oitavo dia dessa novena, pedindo a cura das enfermidades físicas. Eu repito, aqui todos os dias você tem a novena das Santas Chagas, é perpétua. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas. Termina uma, nós começamos outra. Termina uma, nós começamos um outro pedido, mas o mesmo apelo, Jesus, por tuas santas chagas, dolorosas e gloriosas, dai-nos a graça. E hoje é o oitavo dia para pedirmos a cura na enfermidade física. Jesus Eucarístico, que contém as santas chagas de nosso Senhor,
substancialmente. Eu peço, Senhor, tocai na enfermidade física, curai, Senhor. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar aqueles que estão fisicamente enfermos. Eterno Pai, meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossa misericórdia, das santas chagas. Que lindo, né? Ah, queridos filhos, queridos, Padre, me aconselhe. Meu pai me mandou embora de casa. Consegui com muita luta uma casa para morar. Passei a frequentar a igreja e lá conheci um homem com quem rapidamente decidi morar junto. Mas, Padre, sinto vergonha de dizer isso. Eu fiquei com ele apenas para ter um lar. Ele é uma pessoa violenta, já me agrediu verbalmente e fisicamente. Me força a fazer sexo. Estou ainda com ele, porque não tenho condições para me sustentar. Me aconselhe. Uma filha de Deus, de Santo Amaro. Sinto por você, filho. Não sinto dó. Eu acolho na misericórdia de Deus. E vamos juntos pedir para que Deus abra um caminho para você. Que você consiga sua casa. Porque se você se sujeita a isso, quem sou eu para fazer um juízo temerário? Você está garantindo o seu teto à noite? Garantindo pelo menos um lugar para debruçar a cabeça. Senhor, olha para a vida dessa tua filha, Senhor. Expulsa de casa, sem rumo. Abra os caminhos, Senhor, para essa tua filha. Na tua misericórdia, Senhor, tire esse homem violento, agressivo, dá-lhe uma moradia, carinho, afeto. Jesus, nas tuas santas chagas, acolha essa tua filha. Ela está pedindo socorro. Ajude-a, Senhor. Coloque teus anjos em forma de gente para ajudar. Jesus, nas tuas santas chagas, coloque teus anjos na forma de gente para ajudá-la. Amém. Amém. Veja esse testemunho. Se alguém quer ser o primeiro, seja o último e o servo de todos. Hoje nós viemos na casa do seu Pedro fazer a entrega da cesta de alimentos e produtos de higiene. O seu Pedro, por algum tempo, ele está impossibilitado de fazer a busca na associação e a gente vem fazer esse trabalho de entrega para que ele não fique sem a sua doação mensal. Recebo comida, eu ganhei roupa também. Pedrinho ganhou mochila, material escolar, tudo. A gente está agradecendo eles, porque eles estão fazendo tudo por nós. Quem puder ajudar a igreja, que mantenha a fé lá sempre ajudando. Você percebe, quando você faz a sua doação, você está ajudando uma obra. Uma obra que é televisão, é rádio, é anúncio, é caridade. Solte a imagem do seu Pedro, sem áudio. Você viu? Ele disse, se alguém puder ajudar, ajude.
Mas eu quero que você saiba que aquele alimento que foi lá, aquele menino sorrindo, esse homem marcado pelo sofrimento, você está ajudando com a sua contribuição. É um pouquinho de você que está lá, na caridade. Seja generoso. A mão que estende, volta repleta de bênçãos. A mão que se fecha, seca. Paulo José dos Santos, de Várzea Grande, Mato Grosso, obrigado por ser associado. Marina Soares Gomes, de Imperatriz, Maranhão. São José, providenciai, São José, providenciai. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal, nesse oitavo dia da novena, pedindo a cura física. Nas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, nessa presença real de Jesus, coloque o nome, a sua enfermidade, pega o exame médico. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós e se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoai, santificai esse oitavo dia da novena, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.